Cozinha, vai lá. Tá gravando? Tá gravando. Agora vai funcionar. Ah, moleque, subiu. Voou, véi! A porra voou. Como é que faz pra descer? Não sei. Olha o barulho aí, ó. Olha o concorrente. Seu tempo. Não vem com pouca velocidade, não vem mais rápido. Tá, o meu problema é a falta de leme. Filma nele? Tô. Filmei até o concorrente. Tá no lugar do Cirro, Zé Pedro? É. Vai pausar, hein? Vai tentar, né? Tira o motor. De pista.